I'm done feeling worthless and perfect. You hit me where it hurts. You put the blade right on my wrist and slid onto the spurts out blood red. Dead. That's just how I'm feeling. You tell me that you love me. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui pra mostrar como foi meu primeiro dia de aula de 2021. Minhas aulas ainda vão continuar online, não sei quando vão voltar presencialmente. Então ainda vou ficar no EAD por um tempo. Eu gravei esse vídeo dia 8 de fevereiro, uma segunda-feira. Eu mostrei um pouquinho de como foi a minha rotina da manhã, porque minhas aulas só se iniciam 2h30, então eu tenho bastante tempo. Eu normalmente acordo perto de 9 horas, 8h30, por aí. Tomo café da manhã, lavo meu rosto, troco meu pijama e isso me ajuda a ficar mais acordada. Embora eu não acorde tão cedo, mas normalmente eu vou dormir um pouco mais tarde. E essa é uma boa dica pra quem sente muito sono de manhã, isso ajuda bastante. Nesse dia eu também fui tomar um solzinho. Isso já era mais ou menos 11 horas. Eu confesso que eu não sou muito fã de tomar sol, porém faz bem, então eu tento fazer isso com uma certa frequência. Depois disso, eu já fui enchendo a minha garrafinha de água, porque eu continuo com aquele hábito de tentar beber 1 litro de água. E uma coisa que me ajudou bastante é deixar a garrafinha do meu lado, então eu vou vendo o quanto eu tô bebendo durante o dia, o quanto eu ainda tenho que beber. E nessa hora, eu não tava tendo aula, eu somente fui ver se o site onde eu assisto minhas aulas estava atualizado. Minhas aulas já vão começar, eu já tinha olhado se o aplicativo, na verdade o site estava atualizado, tá atualizado certinho. Eu peguei esse caderno aqui para fazer algumas anotações e a minha primeira aula é de matemática. Agora sim, minhas aulas estavam se iniciando, 2h30 em ponto a aula de matemática começou e eu fui fazendo algumas anotações durante a aula para me ajudar a absorver um pouco mais e me ajudar na hora de estudar também. E eu, em uma tentativa falha, fui tentar fazer um desenho. Uma não, eu tentei fazer várias vezes e não funcionou. Tanto que eu até comecei a fazer o desenho a lápis, porque se eu tentasse fazer a caneta direto, não tinha volta. Se eu errasse, não tinha outra tentativa. Gente, se o áudio deu uma mudadinha, porque eu mudei de lugar, então desculpa. Mas voltando aqui ao caso da minha aula, eu utilizei para fazer essa anotação a Sistri UBP para fazer o corpo do texto. E também utilizei a Pilot Poplon azul metálica. Minha aula de matemática acabou de terminar. Eu fiz essa anotaçãozinha aqui, bem pequenininha. A gente tá meio que revisando a matéria de fração. E agora eu vou esperar a próxima... Olha, já vai começar a próxima aula de ciências, gente. Bom, agora eu vou explicar um pouquinho de como tá sendo. Eu já tive uma semana de aula, tô narrando esse vídeo dia 14, sábado. Então, vamos lá. Bom... As minhas aulas estão tendo 30 minutos cada uma. No começo, no primeiro dia, eu tinha achado que era tipo pouco, porque normalmente eu tinha 40 e eu já achava que era pouco. Era muita coisa dentro de um período curto de tempo, então eu fiquei meio assim de ser só 30. Porém, eles reduziram o tanto de conteúdo que passava, né? E agora estão explicando um pouco melhor. E eu tô falando eles, gente, porque não são os meus professores de verdade. Não é que eles não são os meus professores de verdade, porque eles me dão aula, então eles são meus professores. Mas, digamos assim, a plataforma tem os professores que dão a aula pra gente, mas
os meus professores da minha escola onde eu estudo passam as atividades. Na verdade, esse ano eles até atualizaram, agora a gente tem alguns exercícios referente à aula também na plataforma, então isso ajuda também na absorção do conteúdo, porque a gente tem que prestar atenção na aula para saber a resposta das perguntas. E lá vai a Raquel tentando fazer outro desenho. Só que dessa vez ele ficou pelo menos um pouco aceitável, pelo menos saiu alguma coisa. Esse daqui eu já fui direto na caneta e fui fazendo, olhando e, tipo, não fui a lápis, eu só fiz. Essa daqui foi a anotação de ciências, ficou bem estranho porque eu fiz bem rápido para prestar mais atenção na aula, porque foi um assunto que eu não consegui entender muito bem, mas mesmo assim eu fiquei meio que sem entender ainda. Eu provavelmente vou procurar alguma coisa em algum lugar para revisar essa matéria. E vamos para artes, que era a última aula do dia. Eu tô sempre tendo 3 aulas e começa 2 horas as minhas aulas e terminam 3:30. Todo o conteúdo que a gente teve essa semana foi de revisão em todas as matérias e isso foi extremamente aproveitoso para mim, porque eu consegui revisar bastante coisa, entender bastante coisa de todas as matérias. Ah, e uma coisinha, não liguem, tá, pra essas anotações, é porque, tipo, eu fiz com muita pressa, porque, como eu disse, as aulas são bem corridas, então eu tenho que fazer de qualquer jeito mesmo, só pra eu ter algumas anotações pra eu lembrar na hora de estudar. Essa daqui foi a última anotação do dia, que foi da aula de artes. Ficou bem curtinha, igual às outras, e bem simplificada. Mais ou menos 4 horas da tarde, eu comecei a fazer uma revisão na matéria que eu tive do dia. Porém, eu só revisei ciências, porque matemática foi uma aula bem basiquinha sobre fração, bem do comecinho, tudo, tipo, nomenclatura e essas coisas do tipo. Então, eu já tinha entendido isso bem. E artes também foi uma revisão de uma matéria do ano passado, no caso 2020, que eu também já tinha entendido bem, que era sobre música. Ciências era a matéria que eu tava mais em dúvida, então foi a que eu mais, tipo, foquei pra entender bem o assunto. Eu peguei uma videoaula no YouTube e aumentei esse pouquinho aqui na anotação. Agora sim eu tô entendendo do que eles estavam falando e ficou bem, bem, bem melhor. Como vocês viram aí, eu acrescentei mais algumas informaçõezinhas e eu acho que vai ser isso que eu vou estudar hoje, porque ciências era o que eu tava mais com dúvida, matemática, eles passaram o básico do básico do básico da fração, então é uma matéria que, tipo, eu já peguei ela super bem, então não tem tanta necessidade. Talvez eu só leia esse resuminho aqui de novo, mas só isso mesmo. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream. E esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito. Comenta o que achou, me siga nas minhas redes sociais e tchau, tchau. Beijos, até o próximo vídeo. Thank you.